Em Rolim de Moura, interior de Rondônia, foi registrado mais um grave acidente de trânsito envolvendo uma motocicleta e um veículo de passeio. O fato, desta vez, aconteceu no bairro Boa Esperança. De acordo com as informações de testemunhas, o motociclista seguia pela Avenida Espírito Santo, sentido ao bairro Beira Rio, quando aconteceu a colisão no cruzamento. Ainda de acordo com os relatos, o veículo seguia pela rua Barão de Melgaço, sentido ao centro da cidade. De acordo com as informações da Polícia Militar, o acidente de trânsito envolvendo a motocicleta e o veículo de passeio aconteceu aqui nesse cruzamento. Devido ao forte impacto, o motociclista acabou perdendo o controle da motocicleta e caiu no chão e foi parar próximo de um muro de uma residência. Mediante a situação, o corpo de bombeiros foi acionado. E prestou os atendimentos de primeiros socorros ao motociclista. O motociclista foi identificado como Expedito Alves e, segundo os militares, ele sofreu uma fratura exposta em sua perna direita. Após receber os primeiros atendimentos, ele foi encaminhado à UPA. A Polícia Militar também compareceu ao local para o registro da ocorrência e, segundo os policiais, o motorista do veículo era um menor de idade.